Ô, Júnior, traz meu celular aí.
Fechou o servidor porque alguém descumpriu. Raidaram a base. Raidaram a base, roubaram alguém. Não era pra ter. Não, isso não pode Aí fazer. fechou o cofre? Ele fechou. Ah, pra resolver. Paramos para o estrago não ser maior. Vou entrar nessa aqui, irmão. Por isso que é bom ter mais de um servidor pra jogar. Essa aqui eu tenho essa base aqui sozinho que eu fiz, ó. Fiz essa É pequena, que o. fiz aqui primeiro, essa pequena, aí depois eu fui Essa tigela. estiquei aqui pra fora, tá vendo? Estiquei pro outro lado aqui pra pegar essa outra. Pegar mais coisa. Pra pegar mais coisa, já peguei tenda, já peguei barraco. Ô, caralho. Vai lá da puta, vai dar susto na puta que pariu.
Já vem com a porra do troço já. Tá maluco? Ah, ela é aquela assim, pai, ó. Que ela tira e faz. É a punheteira que chama. Só que ela é lenta. Porra, daqui a uns dias ela já. Olha quantos zumbis já tem lá no carro, ó.
Oi. Porrada de zumbi aqui agora. Mano, não vai parar de vir não? Ai, pai, fudeu. Barraca de paciente, cheio de coisa. Tirei as coisas todo dia, catei a barraca e meti o pé. Thank you.
Thank you.